Ver uma posição de defesa pessoal que nos dias de hoje é muito importante. Quando a pessoa te pega no pescoço para estrangular com as duas mãos, vou segurar a mão no cotovelo dele, a outra mão vou jogar para cima junto com um passo à frente, dominando a cabeça, puxando a perna e derrubando. Mais uma vez, as duas mãos no pescoço com estrangulamento, seguro o pulso, passo à frente junto com a mão para cima, puxei a perna e vou derrubar agora.